Hello everyone, thank you for tuning in today. Today we will be listening to a short story. Try to follow along and see if you can identify which famous children's book inspired this short story. In this video, the Portuguese audio will be played once, then an English translation will play, before repeating the Portuguese audio one more time. If you want, you can make use of the timestamps to jump back and forth in the video easily. If you like this video, don't forget to like and subscribe. And don't forget to press the bell button to stay up to date with our new content. We will be releasing several new short stories every week to help you in your Portuguese language learning journey. If you find this content helpful, please let us know in the comments. You can even sign up to our Patreon to help support and grow this channel. You can find more information, as well as a link to our Patreon in the description. No coração de uma floresta encantada, onde as árvores sussurravam segredos e os riachos cantavam canções de ninar. Vivia um urso gentil chamado Oliver. Oliver, muito parecido com seu primo distante do bosque dos Sem Acres, tinha um coração simples, cheio de amor por mel e amigos. Sua casa, um aconchegante refúgio sob as raízes de um carvalho antigo, era um reduto de calor e risadas. Todos os dias, Oliver passeava sob a luz do sol filtrada pelas árvores, seus pensamentos tão leves quanto as nuvens acima. Seus companheiros, uma criativa coleção de animais, compartilhavam suas aventuras e desventuras. Havia Penny, a ansiosa que via preocupações em todas as sombras. Leo, a sábia coruja, mas esquecida. E um coelho saltitante chamado Rupert, sempre com pressa, mas nunca bem certo do porquê. Seus dias eram preenchidos com pequenas alegrias e lições gentis, enquanto exploravam os mistérios e belezas de sua casa na floresta. Mas hoje era diferente. Hoje, Oliver e seus amigos estavam prestes a embarcar em uma aventura que lhes ensinaria o verdadeiro significado da amizade e coragem, em um mundo onde as coisas mais simples guardavam as maiores maravilhas. No coração da floresta encantada, sob a sombra do velho carvalho, Oliver, o urso, acordou em uma manhã diferente de todas as outras. O sol filtrava pelas folhas em feixes dourados, mas hoje, eles não aqueciam o coração de Oliver como de costume. Enquanto esticava seus grandes braços peludos, Oliver sentiu uma pesadez no peito. Era um sentimento incomum, uma mistura de tristeza e preocupação. Ele não entendia o porquê, mas parecia que as cores da floresta haviam desbotado e as canções dos pássaros estavam menos alegres. Decidindo que uma caminhada poderia animá-lo, Oliver partiu, esperando encontrar conforto nos caminhos e rostos familiares da floresta. Mas a pesadez o seguiu como uma sombra que não desaparecia com a luz do sol. Primeiro, ele encontrou Penny, a leitoa. Ela percebeu de imediato que algo estava errado com Oliver. O que há é de errado, Oliver? Você parece abatido. Perguntou ela, seus próprios olhos refletindo preocupação. Oliver tentou sorrir, mas foi uma tentativa sem entusiasmo. Eu realmente não sei, Penny. Eu só me sinto triste. Penny ficou ao lado dele, sua presença uma tranquilidade silenciosa. Eles caminharam juntos e, embora o humor de Oliver não melhorasse imediatamente, ele se sentiu um pouco melhor com Penny ali. Em seguida encontraram Leo, a coruja, empoleirada em seu galho habitual, perdida em pensamentos. Vendo os ombros caídos de Oliver, Leo desceu voando. Problemas, Oliver? Perguntou ele com sua voz sábia e gentil. Oliver assentiu. É como se houvesse uma pequena nuvem de chuva sobre a minha cabeça, e eu não sei porquê. Leo não ofereceu soluções rápidas ou desconsiderou os sentimentos de Oliver. Em vez disso, ele ouviu, seus olhos nunca deixando o rosto de Oliver. Às vezes, o coração fica pesado sem motivo. Mas lembre-se, após cada chuva, a floresta fica mais verde. Por fim, eles esbarraram em Rupert o coelho que, como sempre, estava um pouco apressado. Mas no momento em que viu os olhos caídos de Oliver, ele parou. O que está acontecendo, Oliver? Você não está como sempre. Estou apenas me sentindo triste. Admitiu Oliver, surpreso com o quantas palavras pareciam menos pesadas quando compartilhadas com amigos. Rupert sentou-se, esquecendo sua pressa. Então vamos sentar juntos até você se sentir melhor. Às vezes, apenas estar com amigos é o melhor remédio. Enquanto se sentavam em círculo, Oliver percebeu algo importante. A tristeza não desapareceu completamente, mas parecia menos esmagadora. Cercado por seus amigos que não julgavam, não tinham pressa em consertar tudo, mas simplesmente ficavam ao seu lado, Oliver entendeu o verdadeiro significado da amizade. Não se tratava de estar sempre feliz ou ter as palavras perfeitas para dizer. Era sobre estar lá, através do sol e da chuva, compartilhando o peso de um coração pesado e encontrando conforto na linguagem silenciosa da presença e compreensão. Ao final do dia, a floresta parecia um pouco mais brilhante, o canto dos pássaros, um pouco mais alegre. O coração de Oliver ainda estava um pouco pesado, mas aquecido pela promessa não dita de uma amizade inabalável, um vínculo que o dia mais simples havia fortalecido. Naquela noite, enquanto Oliver se deitava em seu aconchegante esconderijo, ele percebeu que até o maior desânimo emocional poderia ser aliviado pela presença de entes queridos. E com esse pensamento, ele adormeceu em um sono tranquilo, sabendo que não importa o que o amanhã trouxesse. Ele não estava sozinho. I hope you were all able to follow along. If you didn't understand every word, don't worry. Remember, learning a new language takes time. Stick with it and you will get better. Now, let's listen to the English version of this story. In the heart of a whimsical forest, where trees whispered secrets and brooks sang lullabies, there lived a gentle bear named Oliver. Oliver, much like his distant cousin from the Hundred Acre Wood, had a simple heart full of love for honey and friends. His home, a cozy nook under the roots of an ancient oak, was a haven of warmth and laughter. Each day, Oliver ambled through the dappled sunlight, his thoughts as fluffy as the clouds above. His companions, a creative collection of animals, shared his adventures and misadventures. There was Penny the anxious piglet, who saw worries in every shadow, Leo the wise but forgetful owl, and a bouncy rabbit named Rupert, always in a hurry but never quite sure why. Their days were filled with small joys and gentle lessons as they explored the mysteries and beauties of their forest home. But today was different. Today, Oliver and his friends were about to embark on an adventure that would teach them the true meaning of friendship and courage, in a world where the simplest things held the greatest wonders. In the heart of the whimsical forest, under the shade of the old oak, Oliver the Bear woke up to a morning unlike any other. The sun filtered through the leaves in golden beams, but today, they didn't warm Oliver's heart as they usually did. As he stretched his large, furry arms, Oliver felt a heaviness in his chest. It was an unusual feeling. A mix of sadness and worry. He couldn't understand why, but he felt like the colors of the forest had dimmed, and the songs of the birds were less cheerful. Deciding a walk might lift his spirits, Oliver set off, hoping to find comfort in the familiar paths and faces of the forest. But the heaviness followed him, like a shadow that wouldn't fade in the sunlight. First, he met Penny the piglet. She noticed right away that something was amiss with Oliver. What's wrong, Oliver? You seem down, she asked. Her own eyes reflecting concern. Oliver tried to smile, but it was a half hearted attempt. I don't really know, Penny. I just feel sad. Penny stayed by his side, her presence a quiet reassurance. They walked together, and even though Oliver's mood didn't immediately lift, he felt a bit better with Penny there. Next, they found Leo the owl, perched on his usual branch, lost in thought. Seeing Oliver's drooped shoulders, Leo fluttered down. Troubles, Oliver. He asked in his wise, gentle voice. Oliver nodded. It's like there's a little rain cloud over my head, and I don't know why. Leo didn't offer quick solutions or dismiss Oliver's feelings. Instead, he listened, his eyes never leaving Oliver's face. Sometimes, the heart feels heavy without reason. But remember, after every rain, the forest is greener. Finally, they bumped into Rupert the rabbit, who was, as usual, in a bit of a hurry. But the moment he saw Oliver's downcast eyes, he stopped. What's going on, Oliver? You're not yourself today. I'm just feeling sad, Oliver admitted, surprised at how the words felt less heavy when shared with friends. Rupert sat down, forgetting his hurry. Then let's sit together until you feel better. Sometimes, just being with friends is the best medicine. As they sat in a circle, Oliver realized something important. The sadness didn't completely disappear, but it felt less overwhelming. Surrounded by his friends, who didn't judge, didn't rush to fix everything, but simply stayed by his side, Oliver understood the true meaning of friendship. It wasn't about always being happy or having the perfect words to say. It was about being there, through the sun and the rain, sharing the weight of a heavy heart, and finding comfort in the silent language of presence and understanding. As the day drew to a close, the forest seemed a little brighter, the birdsong a bit cheerier. Oliver's heart was still a bit heavy. But it was warmed by the unspoken promise of unwavering friendship, a bond that the simplest of days had strengthened. That night, as Oliver lay in his cozy nook, he realized that even the greatest emotional strife could be alleviated by the presence of loved ones. And with this thought, he drifted into a peaceful sleep, knowing that no matter what tomorrow brought, he wasn't alone. I really hope you enjoyed this story and found it helpful to hear the story in both Portuguese as well as English. Don't forget to like and subscribe. And if you really like the content, consider supporting us on Patreon. Let's listen again to the Portuguese audio. No coração de uma floresta encantada, onde as árvores sussurravam segredos e os riachos cantavam canções de ninar, vivia um urso gentil chamado Oliver. Oliver, muito parecido com seu primo distante do Bosque dos Cem Acres, tinha um coração simples cheio de amor por mel e amigos. Sua casa, um aconchegante refúgio sob as raízes de um carvalho antigo, era um reduto de calor e risadas. Todos os dias, Oliver passeava sob a luz do sol filtrada pelas árvores, seus pensamentos tão leves quanto as nuvens acima. Seus companheiros, uma criativa coleção de animais, compartilhavam suas aventuras e desventuras. Havia Penny, a leitora ansiosa que via preocupações em todas as sombras. Leo, a sábia coruja, mas esquecida, e um coelho saltitante chamado Rupert, sempre com pressa, mas nunca bem certo do porquê. Seus dias eram preenchidos com pequenas alegrias e lições gentis, enquanto exploravam os mistérios e belezas de sua casa na floresta. Mas hoje era diferente. Hoje, Oliver e seus amigos estavam prestes a embarcar em uma aventura que lhes ensinaria o verdadeiro significado da amizade e coragem, em um mundo onde as coisas mais simples guardavam as maiores maravilhas. No coração da floresta encantada, sob a sombra do velho carvalho, Oliver, o urso, acordou em uma manhã diferente de todas as outras. O sol filtrava pelas folhas em feixes dourados, mas hoje, eles não aqueciam o coração de Oliver como de costume. Enquanto esticava seus grandes braços peludos, Oliver sentiu uma pesadez no peito. Era um sentimento incomum, uma mistura de tristeza e preocupação. Ele não entendia o porquê, mas parecia que as cores da floresta haviam desbotado e as canções dos pássaros estavam menos alegres. Decidindo que uma caminhada poderia animá-lo, Oliver partiu, esperando encontrar conforto nos caminhos e rostos familiares da floresta. Mas a pesadeza o seguiu como uma sombra que não desaparecia com a luz do sol. Primeiro, ele encontrou Penny, a leitoa. Ela percebeu de imediato que algo estava errado com Oliver. O que há é de errado, Oliver? Você parece abatido. Perguntou ela, seus próprios olhos refletindo preocupação. Oliver tentou sorrir, mas foi uma tentativa sem entusiasmo. Eu realmente não sei, Penny. Eu só me sinto triste. Penny ficou ao lado dele, sua presença uma tranquilidade silenciosa. Eles caminharam juntos e, embora o humor de Oliver não melhorasse imediatamente, ele se sentiu um pouco melhor com Penny ali. Em seguida, encontraram Leo, a coruja, empolerada em seu galho habitual, perdida em pensamentos. Vendo os ombros caídos de Oliver, Leo desceu voando. Problemas, Oliver? Perguntou ele com sua voz sábia e gentil. Oliver assentiu. É como se houvesse uma pequena nuvem de chuva sobre a minha cabeça, e eu não sei porquê. Leo não ofereceu soluções rápidas ou desconsiderou os sentimentos de Oliver. Em vez disso, ele ouviu, seus olhos nunca deixando o rosto de Oliver. Às vezes, o coração fica pesado sem motivo. Mas lembre-se: após cada chuva, a floresta fica mais verde. Por fim, eles esbarraram em Rupert o coelho que, como sempre, estava um pouco apressado. Mas no momento em que viu os olhos caídos de Oliver, ele parou. O que está acontecendo, Oliver? Você não está como sempre. Estou apenas me sentindo triste. Admitiu Oliver, surpreso com o quanto as palavras pareciam menos pesadas quando compartilhadas com amigos. Rupert sentou-se, esquecendo sua pressa. Então vamos sentar juntos até você se sentir melhor. Às vezes, apenas estar com amigos é o melhor remédio. Enquanto se sentavam em círculo, Oliver percebeu algo importante. A tristeza não desapareceu completamente, mas parecia menos esmagadora. Cercado por seus amigos que não julgavam, não tinham pressa em consertar tudo, mas simplesmente ficavam ao seu lado, Oliver entendeu o verdadeiro significado da amizade. Não se tratava de estar sempre feliz ou ter as palavras perfeitas para dizer. Era sobre estar lá, através do sol e da chuva, compartilhando o peso de um coração pesado e encontrando conforto na linguagem silenciosa da presença e compreensão. Ao final do dia, a floresta parecia um pouco mais brilhante, o canto dos pássaros, um pouco mais alegre. O coração de Oliver ainda estava um pouco pesado, mas aquecido pela promessa não dita de uma amizade inabalável, um vínculo que o dia mais simples havia fortalecido. Naquela noite, enquanto Oliver se deitava em seu aconchegante esconderijo, ele percebeu que até o maior desânimo emocional poderia ser aliviado pela presença de antes queridos. E com esse pensamento, ele adormeceu em um sono tranquilo, sabendo que não importa o que o amanhã trouxesse. Ele não estava sozinho. Great job listening to the end. That's it for today. Let us know in the comments section what you think of this video. Were you able to figure out what children's book inspired this story? Let us know in the comments. Please consider liking the video and subscribing to the channel. It really helps the channel to grow and succeed, so we can keep making more videos and help more people learn the Portuguese language.